Ai, velho, fiz isso não, fiz isso não. Nossa senhora. Não, não fiz isso não. Não, essa é pra ficar registrado. De Roya Master. Ainda bem que tava filmando. Isso aí é o professor. Eita, professor! Eu tava filmando. Vem comigo que eu vou subir, vou te mostrar e eu te espero lá em cima. Ali é o mais difícil. Não passa vergonha não que tá filmando. Eu quero ver você filmar sem errar. Sem ser pela Barbie. Pode ser? Eu vou ficar daqui, ó. Eu vou lá. Eu vou te filmar, mano. Eu vou subir lá em cima pra gente filmar. Filma ela aí, filma. Hã? Você vai me filmar? Eu vou. Começou? Bora, vem por aí mesmo, Salvador. Ué, a moto tá descendo, calma. Ah, não. Você quer que eu suba a moto pra você? Vai tomar no cu, velho. Não, se você quer que eu suba, já tá à noite. Você quer que eu suba a moto pra você, Salvador? Primeiro morro que você sobe na serra. Ave Maria. O pé dele virou aí, né, velho? Não machucou, não? Não, velho. Caralho, velho. O homem é monstro.
diz que você é o Salvador Amaral, porque você é monstro. Ou qualquer outro tinha machucado. Me chupa. Ai, ai, ai. Pera, meu pedal. Não. Sei não. Foi. Aqui, aqui. Para, para, para. Você me empurrou pra lá, velho. E aí, Richard, conta pra galera o que aconteceu. Ave Maria, Salvador, né? Dando trabalho pra nós. Filma a lua lá, filma a lua. Filma lá a cidade. Filma Nossa, a cidade. Mano, eu tô com o flash ligado, filma, galera. Filma. Olha aí. Porque se eu desligar aqui o flash, vocês não estão entendendo o escuridão. O breu. Olha o que aconteceu, deixa eu resumir aqui. Dando gás na trilha, dando limite, como vocês sabem. O pedal de câmbio quebrou. Foi o eixo, ó. Lá dentro. Olha lá. No limite, mas roiou. Você tem que colocar isso que aconteceu. Você tava acima do seu limite, que eu não sei pra que você quer isso. Eu só gosto de andar acima do limite. Zona de conforto pra mim, irmão, não funciona. É, aí deu a merda. Mas faz parte. E amanhã nós tá melhor. E a cidade lá? Filma a luz lá da cidade. Filma a luz da cidade lá. Não tem jeito que você vai estar mais. Se for só o pedal de câmera, vai chutar aqui. Cuidado com a onça. Apareceu a onça aí, doido, no meio do mato. Aí. É cheio de onça mesmo. Ih! Agora eu preciso de uma chave de fenda. Você tem, Gabriel? 8 horas da noite, galera. Nós aqui na serra. Só pra me abrir. Por quê? A moto tá de terceira marcha. Vem cá, pra ir embora, mano. Nossa, velho. Tá de terceira e tá sem bateria, né? Eu tô de terceira marcha e a moto tá arriando a bateria, porque ela não sobe direito de terceira. E aí ela morre, e aí a bateria tá arriando. A ideia agora é engatar o pedal de câmbio ali, ó. Pra tentar engatar a primeira ou segunda e voltar. Tá muito exausto, a gente já tá andando quanto tempo na serra? Umas 5 horas? Umas 6 horas, velho, sem parar. E o bagulho tá louco. Olha uma pedra grande aí. Nossa senhora. Eu tô muito cansado. Tem pedra pra arrumar aí. Eu tô muito cansado, muito. Não, você tem que iluminar aqui, filho. Não, eu tô aqui, iluminando. Não, eu preciso de outra pedra pra pôr aqui. Vamos levar ali o Richard aqui, pro limite. No limite. No limite da trilha. Não tem ferramenta, não tem nada aí pra você ver, ó. Bora, Rato, segura aqui. Eu segurar? É, segura só um pedalzinho. Ai, reto, você vai bater no melão? Não, amor. Por que não tira esse parafuso aí? Eu tenho a chave dele, ué. Então, eu já tinha tirado ele, ó. Ele já passou de lá, ó. Vamos terminar de tirar ele tudo, então. Ai, minha embreagem já era. Tentei subir boa parte aqui de terceira. E subiu, hein? Subiu uns pontos ali difícil, velho. Ué, Gabriel, cadê a chave, velho? Já pega esse papelzinho no chão aí, rato, pra não deixar aqui, ó, sujeira. Na trilha. Dá um gostinho aí, dá um gostinho. Essa moto tá fedendo, velho. A minha? É embreagem, moço. Vamos sair daqui que horas? Ó, foi. Ximari. Foi. Aí é o Reich. Pega esse pedacinho aí pra me levar. Você vai fazer o que isso aqui? Recordação. Mas vamos soldar ela aí, ué. Vamos soldar ela aqui? Nossa. No limite, filho. Filmar? Essa daqui ali, não? Pra ver se esse trem vai encaixar lá, né? Vai, porque quebrou um pedacinho só. Eu acho que vai não, porque a rosca lá é mais grossa. Tinha que abrir isso aqui, ó. Gabriel, precisa de alguém segurar aqui. E sentar a pedra. Pegar uma chave aqui pra pôr aqui e pra bater a pedra lá. Segurar o quê? O pedal ou a moto? O pedal. Põe ele reto, não? É, põe ele retinho. Bate no dedinho dele aí, só pra dar uma animada na festa. Cuidado com a onça, filho. Ó, filma a onça aí chegando pra você ver. Você é louco. Coitado. Ô, fresquinha. Nunca andou de noite, hein, aí, pra você ver. Nossa, mas é fresco. Você não tá pondo não, lá não, é porque ele deixa tá eu te falar. Frio. Deixa eu abrir esse trem aí. Deixa eu segura esse celular jeito. Aqui. Daqui, segura aqui. Você vai abrir que jeito, daí, mano. Você sabe que isso aqui quebra, né? Isso aqui é a toinha que quebra. Isso aqui tinha que ter uma chave de fenda só pra dar um tapinha. Não tem. Não tem, ué. Como é que nós vamos abrir com chave de fenda? Segura. Não, segura. Vai bater em cima do meu dedo. Segura. Não, rato, isso aí não vai funcionar assim, né? Funciona não. Rato, não vai. Você aí segurou o trem, moço? Me bateu? Não vai, não. Você vai dar um estranho no meu dedo aqui. Ó, nós temos que escolher quem é o líder aqui do No Limite na Serra, velho. Quem que é o líder? Não, todo mundo é líder. Aqui tá parecendo. Eu tô quietinho. Com a pedra, tenta com a pedra. Ah, velho, nós vamos ter que abrir isso aqui de algum jeito. Tem uma fenda, não?
Tem, nós temos uma fenda. Nós temos uma fenda aqui. No limite. Vai, vou fazer uma fenda com um pedaço de pedra desse aí, ó. Cara, tem fenda, fala pra ele. Tem, não, tem. Tem fenda, tem outro pedal aqui, tem outro pedal. Tem, vamos abrir o motor aqui. Tem vamos... tudo, velho. Piscina, filho. Bota as pedras aí. Caralho. Nossa, velho, como é que nós recebemos esse morro aí, filho? Você é doido, eu tô com medo da onça. Ai, eu tô com medo do viado. Ai! Isso não vai dar certo, não. Relatos, vai, conta. Pai, tá feio aqui, ó, pra você ver, chega, tá subindo. Alô. Aqui. Alô, você vai pra academia ainda? Pois olha não. Isso aqui. Hã? Saga, moleque. Salvador, olha pra mim, meu professor do grau. Conta um relato pra nós, o que que tá acontecendo? No limite, na trilha. Salvador. Você vai pra academia? Hoje não. Não vai? Ilumina lá embaixo. Você tá doido. Não, ilumina ali, ó, a cidade, ó. Você tem 3, 2, 1, vai! Bora! Bora! Isso que é vida de trilheiro. Vai, puxa, miserável! Fazendo falta aí. Vai, Rafa, o Gabriel tá fazendo falta. É o seu mesmo, filho. Bora, vai, aí. Vai. Bora. Ajuda! Eu não tô morrendo aqui, não. É. Foi. Não vi, para não chorar. Hoje é desse jeito, a luz da lua, moleque. Traz aí, Gabriel. Bora.